Olá, Paulo, boa tarde para você, boa tarde para todos que assistem o programa Balanço Geral. Desde já eu quero desejar um bom começo de mês para todos. O mês de setembro que já se aproximou e a gente está aqui do lado do gerente regional da CAEMA, não só de Presidente Dutra, como 14 cidades do Maranhão. Nós vamos discutir nessa entrevista tão importantíssima sobre o poço do bairro Paulo Falcão. Fernando, eu estava conversando com alguns moradores daquele bairro, muito ansiosos, preocupados, mas mesmo assim eles com seus direitos de perguntar quando é que vai botar a bomba, como é que está o andamento daquele poço. Bom dia a todos que estão assistindo aqui. O poço a gente já fez em tempo recorde, né? A gente fez em menos de 3 meses o poço, até 298 metros o poço foi construído. Porém, estamos só aguardando a Equatorial colocar as fiações elétricas e instalação dos postes com medidor de energia. Após a Equatorial colocar o medidor de energia, os postes, puxar a fiação elétrica trifásica, a nossa equipe, com a equipe de São Luís, que é a empresa que foi ganhadora da licitação, aquele poço ali a gente fez um investimento de mais de R$500 milhão, né, de reais, aquele poço lá do Paulo Falcão, a empresa veio para poder montar a bomba e concluir a montagem elétrica, a bomba, dos tubos redutores, dos cabos elétricos, dos painéis e da rede que vai ser injetada no bairro Paulo Falcão. Vai beneficiar quantos bairros? Na verdade, vai pegar a questão do bairro Paulo Falcão, né? A gente sabemos que o bairro Paulo Falcão ele é dividido ali na rua Tancredo Neve. Tancredo Neve tem a parte norte e a parte sul, né? Então, a metade da Tancredo Neve, ali, mais ou menos, ali perto do Dionísio, em direção à BR-226, vai ser beneficiada com esse poço também. Sendo que tem alguns bairros do outro lado da Tancredo Neve, né? Como Coab, que tem um poço próprio lá da CAEMA. Tem um bairro Paranoá, que faz parte, uma parte do bairro Paranoá que faz parte dali da Tancredo Neve, vai ser beneficiada toda aquela população. Você falou algo importante dos bairros que vai ser beneficiado, algumas ruas, como a Avenida Tancredo Neves. Tem prazo para ser entregue? Nós estamos dependendo da Equatorial, como eu falei. Assim você falou que precisa exatamente da Equatorial. Agora, já teve essa conversa com o pessoal da Equatorial? Sim, já fez o projeto elétrico, vê a viabilidade, mas a Equatorial está fazendo estudo de reforço de energia, porque para poder isso você tem que fazer uma carga para poder rodar uma bomba nossa de 50 CV para cima, é uma bomba praticamente aí de 50 a 70 mil reais, né? Um equipamento muito caro que está sendo montado. O investimento só com equipamento, cabo elétrico, painel, nós vamos gastar mais de 150 mil reais, além da perfuração do poço. É muito cara a questão do saneamento. Mas a beneficiar em torno de mais ou menos de 800 famílias naquele redor ali. Lembrando bem que, às vezes, a falta d'água em determinados bairros aqui do município é a questão do uso consciente da água, uso racional da água. E a gente queria que a população não vê o hidrômetro como bicho de sete cabeças. A gente precisa hidrometrar. E a gente tem muita resistência aqui na cidade, muito furto de hidrômetro. Por que que a gente precisa hidrometrar? Porque a hidrometração ela ajuda a diminuir os investimentos no município. Por exemplo, aquela rua alta, que dá a rua 1, a rua 2, a rua 3, lá do bairro Vila Militar, a hidrometração em massa, naquela região, a gente consegue colocar água em cima. Às vezes tu compensa o investimento de 1 milhão, só com a hidrometração. Então a gente tem que ver, a hidrometração é importante, né? Não só a questão da hidrometração é importante, porque você vai consumir o que você usou. E pelo direito do consumidor, que nem a SEMAR faz, ela tem que colocar o medidor de energia, a CAEMA também tem que se colocar. Então quando você vê nossa equipe já estão aí nas ruas colocando os hidrômetros, não sei se vocês já viram nossa equipe colocando os hidrômetros aí na rua. Então vê o hidrômetro como uma questão positiva. Você vai fazer o uso racional da água e você vai ajudar também aquele seu vizinho, aquele seu parente, que está lá no terceiro e quarto quarteirão, na parte alta, esperando aquela água. Então o hidrômetro ele é um limitador de consumo, de uso racional e consciente. A gente quer pedir isso para a população, não ver a questão do hidrômetro como um bicho de sete cabeças, mas o hidrômetro que possa ajudar a população em geral.
Fernando, você como diretor-geral da CAEMA, de Presidente Dutra, as 7, as 14 cidades do estado do Maranhão. Aqui em Presidente Dutra, claro que vai ter solução para alguns que estão necessitados de fato de direito de água. Até porque tem algumas ruas que nem pinga na torneira. Qual é a fala sua para essas pessoas? Nós estamos levantando aqui os investimentos, junto com a CAEMA e o governo do estado, da necessidade de novos poços, né? Nós sabemos que até tem alguns bairros aí que a água tem ferro. Inclusive, a gente suspendeu mais de 4 mil matrículas, 4 mil imóveis, para não pagar zero, até que a gente resolva esses novos investimentos, né? É uma faixa, mais ou menos, para a gente investir aqui no município. É uma faixa de 6 a 8 milhões ainda que nós vamos investir aqui no município. Já investimos mais de 4 milhões desde 2017, com aquele poço lá da Coab, né? Algumas ruas que não tinha rede de água da CAEMA no Cocacau, Barra de Fátima, Angelim. Vocês acompanharam 2017, 2018. Então a gente investiu numa faixa de 4 milhões. Com esse poço do Paulo Falcão, foi investido mais meio milhão. E nós estamos correndo aqui atrás de investir de mais de 5 a 8 milhões para resolver o problema da população. Mas a gente também quer que a população faça uso consciente e racional da água. Então verifica suas instalações hidráulicas dentro de casa, verifica aquela boia que não tem na caixa d'água que passa a noite o dia derramando. Verifica a cisterna que você tem na sua porta, na sua casa, se ela não está trincada. Porque isso aí também favorece o desabastecimento e a falta de pressão d'água no município. Então tem muitas coisas, são vários fatores. Os principais fatores que nós temos desabastecimento da cidade é o fator humano, é a consciência. Então a gente pede para vocês... Pode procurar a mídia, a TV, mas procura nós, a gente da CAEMA. Vem aqui no nosso atendimento, vem bater um papo comigo. Vem na recepção da CAEMA para a gente tomar umas soluções devidas. Às vezes aquela falta d'água naquela rua é uma solução simples. A gente pega desvio de água para a horta, a gente pega desvio de água para a piscina, um bypass para a piscina. Algumas casas têm piscina, tem bypass. A gente pega desvio de água para levar para povoados. Os carros passando a noite todinha aqui, abastecendo para levar para o povoado. Então isso cria uma falta de pressão na nossa rede. Então a gente quer que vocês denunciem. Entre em contato com a gente, eu sou de fácil acesso. Meu telefone é 24 horas, estou respondendo no momento no WhatsApp. Podem me ligar. O DDD é 99 daqui da região, 9155-3577. Eu sou uma pessoa de fácil acesso. E junto, eu quero que vocês denunciem para a gente tomar uma solução viável nessas pontas de ruas. Às vezes não é a rua toda, às vezes é uma ponta de rua mais alta que não tem água. A gente vai dar a solução junto com vocês, vocês ajudando a gente também fazendo essas denúncias. Eu quero agradecer pela sua gentileza, pela sua simplicidade e, acima de tudo, atendendo a gente aqui no seu gabinete, falando algo importantíssimo, que é exatamente esclarecendo para o povo de Presidente Dutra a possibilidade que a CAEMA tem para resolver a situação dos moradores e vem resolvendo. Isso nós ficamos gratos por você receber a gente. Muito obrigado. Tudo bem, gente. Bom dia a todos. Estamos à disposição. Pode entrar em contato com o WhatsApp e eu peço ajuda da população. Tá? Estamos à disposição de vocês, tá? Bem grato por vocês. Deus abençoe cada um de vocês. E estamos aqui para atendê-lo também, tá? Faça essa denúncia e procure a gente. Procure a gente que estamos juntos aqui para resolver. E Paulo, é com você aí no estúdio.